Vamos ganhar quieto. Das camisetas. Tá filmando? Mas tá filmando. Vai, Rony. Derruba, Hiran. Vai, derruba. Queda de gancho, Hiran. Vai, Vinicius. Entra nas pernas. Queda de gancho, Hiran. Espera dele, Vinicius. Na perna dele, Vinicius. Vai, Vinicius. Vai pra dentro, vai, vai na perna dele. Vamos, Vinicius. Vai, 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 vai. Vai, vamos, Hiran. Na perna dele, Hiran. É sem medo, Vinicius. Coloca o gancho, Hiran. Isso, vai. Vai nas pernas dele. Vai, tá quieto, uma vez, Hiran. Não desista. Vai lá, Hiran. Vai. Vai, Vinicius. Ó, Vinicius. Vai, derruba, derruba, derruba. Não larga, não larga. Vai pra escola, vai pra escola. Cuidado, não entra na perna, fique. Sai daí, Vinicius. Sai daí, Vinicius. Segura a mão dele, Vinicius. Fecha a guarda, fecha a guarda. Segura a mão dele lá, Vinicius. Vai pro quadril, cara. Vai que tá saindo, Vinicius. Vai. Isso. Vai. Coloca teu braço na cara dele, Vinicius. Isso, isso. Empurra o rosto dele, Vinicius. Isso. Passa a guarda. Ó o braço. Ó o braço, ó o braço, ó o braço, ó o braço. Cuidado, cuidado, cuidado. Fica em cima, fica em cima, Vinicius. Fica em cima, Vinicius. Isso, isso. Boa. Pega, Rirão. Calma de novo, Rirão. Vai, Vinicius. Vamos passar a guarda, Vinicius. Raspa, Rirão. Vamos lá. 20 segundos, Rirão. Vamos lá, Hiran, 20 segundos, Hiran. Vai lá, 20 segundos. Vamos, 20 segundos, Hiran, 20 segundos, Hiran. Vamos marcar a ponta. Vamos, Hiran, marca a ponta, Hiran, 20 segundos, Hiran. Vai, vai, Vinicius, derruba. Vai, Vinicius, baiana ele. Vai, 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 vai. Desce, Hiran, desce, Hiran. Lá embaixo, Hiran, a guerra de gancho. Dá um abraço nele, derruba. Isso, vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Luta considerada empatada.